É, bom dia. Eu vou tentar falar como software livre pode ajudar aí a evolução de uma empresa ou como criar uma empresa. É, falar um pouquinho sobre mim. Eu sou matemático, formado no IME na Usp de São Paulo. É, os slides estão tá naquele endereço ali do Bitly. Ali está meu e-mail, meu Twitter e eu falo algumas besteiras no YouTube falando sobre empre empreendedorismo também. Bom, só para mim ter uma ideia, quem tem empresa ou pensa em ter empresa, levanta a mão aí. Meus pêsames. Bom, é, para quem não sabe, eu sou desenvolvedor, Depois daqui a pouco eu vou falar mais um pouco sobre mim. E eu como desenvolvedor, eu sempre pensei, eu vou usar a melhor tecnologia para me a solução que eu quero desenvolver. E... E isso, no mundo de empreendedorismo, pode ser um problema. Um exemplo do, do assunto que sempre sai aí: Ah, Go é melhor do que Python, Python é melhor que PHP, PHP é melhor do que não sei o quê. E isso é bom para a tecnologia. É, isso daí fomenta debates, é, discussões, e, e o pessoal se conhece. Isso daí é, é bacana. Principalmente aqui no é né, que tem desenvolvedor em várias tecnologias. Bom. Quem sou eu como desenvolvedor? Né? Eu já contribuí com alguns projetos open source. Hoje não tenho mais tempo, infelizmente, mas já, já contribuí com o core do MongoDB, Mongo Engine, que é um, um drive de conexão de Python com Mongo, com com Go. Eu já contribuí com a linguagem Go, o core da linguagem, com Plone, que hoje é usado muito pelo governo. Uh, fui durante três anos core comitter do Django, que é um dos maiores ou mais conhecidos framework Python, e o que é um framework minimalista, bem antigo em Python. Uh, eu, como empreendedor, eu tenho três empresas. A do Meia, não acessem, não, que é conteúdo adulto. Quem não gosta, não, não acesse. Então, eu sou um dos sócios do Filmow, que é uma rede social de filmes. Uh, tem a Porn, que é um projeto aí de conteúdo adulto, que hoje a gente faz gateway de pagamento para a MindGeek, que é dona do PornHub e o Porn. Então, tudo que termina pagamento, cartão de crédito nacional, boleto nacional, é, boleto é só nacional, né? E depósito bancário, a gente que cuida. E a Nuveu, que é uma empresa mais nova aí que eu tenho, que a gente trabalha com a OCR, enfim, é, é umas coisas bem legais que a gente faz. Uh, usar a melhor tecnologia não sai barato. Então, quando, quando eu comecei a desenvolver, é, hoje duas empresas minhas, a Porn e a Nuveo, elas usam Go. É uma tecnologia nova praticamente. Foi aberta, ela foi criada em 2007 pelo Google, aberta em 2009 como open source. E, e com isso, tem poucos profissionais no mercado. Mas é uma tecnologia excelente. Então, como eu venho do mundo que trabalhava com Python desde 2006, é, Python tem um sério problema com assíncrono, concorrência. E Go, ele resolve isso daí 100% nativo. Bom, quando eu comecei a empreender, a primeira coisa que eu fiz foi, não vou usar mais Python para nada, vou usar Go, porque Go é melhor, por causa disso, daquilo, enfim, que não vem ao caso. E, e foi o que eu fiz. Saí lá, escrevendo o código... É, não sabia o que era empreender eu não tenho ninguém na família que tem empresa e bom para mim empreender era eu vou fazer um software colocar na internet e ele se vende sozinho mal eu estava enganado que depois do software estar tá pronto aí sim eu iria começar a empreender então eu fui lá resolvi fazer tudo em Go e fiz só que aí começou os meus problemas né uh... Então, como eu sou desenvolvedor, que eu comentei, eu gosto de usar as melhores tecnologias, e nesse mundo de empreendedorismo, isso, algumas vezes, pode se tornar um problema, que eu vou falar no caso aqui da frente. É, um dos problemas que eu tenho hoje, dentro das duas empresas, é contratar programador, contratar profissional. Então, uma que, quando eu lanço vaga, ah, eu preciso de um desenvolvedor Go, que, usa, que sabe usar PostgreSQL, mas eu não uso o básico do post, eu uso o JSONB, b que é uma estrutura de dados que tem dentro do post, aquele que saiu na 9.3, se eu não me engano. Então, começa a assustar o desenvolvedor. E, e, e para mim, contratar programador é extremamente complicado. O que eu tenho feito é formar. Ou seja, eu formando o desenvolvedor, eu contrato, sei lá, um cara que, que manja de Python, manja de Ruby ou manja de Java, enfim, qualquer tecnologia, e ele está afim de aprender Go, aprender o que a gente usa. Eu trago para dentro de casa e ele tem um time aí de, sei lá, quatro meses para começar a produzir o código que eu preciso. E se no meio desse tempo ele não gostou de trabalhar com Go, ele vai sair fora. Então, hoje, infelizmente ou felizmente, eu tenho que aprender a lidar com esse cenário. Por quê? Pela escolha que eu fiz lá atrás, querendo usar a melhor tecnologia. Ah, mas o Google contrata a rodo, beleza? Eles têm dinheiro, eu não. Então é, é, é complicado a gente usar a melhor tecnologia porque está em buzzwords. É, é legal para caramba para a gente desenvolvedor, mas para o mundo corporativo, o mundo corporativo é complicado. Eu não sou um empresário de sucesso, eu sou um moleque que está brincando aí de empreender. E é complicado eu me comparar com o Google ou com, tirar um programador do Google. Ah, vou contratar um programador bom em, em, em Go, por exemplo. Eu posso ter dinheiro em caixa, mas ele não vai sair do Google, ele não vai sair da Canonical, porque ele gosta de trabalhar lá. Então, qualquer tecnologia, Go que eu estou usando é um exemplo. Qualquer tecnologia nova pode ser um problema para dentro de uma empresa. Bom, o, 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 os dois casos, né, da, da Noveo e da Porn, que eu uso, uso Go, uso... Algum, algumas tecnologias diferentes. Como conta, com, comentei, contratar programador ou qualquer profissional, ou contratar um estagiário. Cara, o estagiário vai demorar muito mais tempo para aprender a tecnologia do que aprender Python. Python é uma linguagem muito simples, é uma linguagem dinâmica, então você não tem que compilar, começa a quebrar as barreiras. Se a Nuveo ou a Porn tivesse começado com Python, ou PHP, não importa a tecnologia, a curva de aprendizado de qualquer profissional dentro da empresa, dentro do, da, da empresa que eu tenho, seria muito mais fácil. Uh, treinar profissional. Bom, o, o, o profissional vai entrar, ele tem o time de aprender a tecnologia. E isso é uma puta barreira para a gente. Porque, sei lá, vou contratar um desenvolvedor Python. Ele já sabe Python, ele entra para dentro do time, aprende o que a gente faz e sai desenvolvendo. Custo do profissional. Eu sou de São Paulo, então o mercado em São Paulo é muito agitado de tecnologia. Então hoje, um programador meu está ganhando 8 mil reais. E isso é um programador que não sabe igual. Quando ele começa a aprender, ele vai vir vai e pedir, vai pedir aumento para mim. E para uma empresa pequena, uma startup que vive de financiamento de investidor é extremamente complicado. Bom, o tempo dele começar a andar sozinho, começar a realmente produzir. É, é extremamente. está aqui, que legal. É, é extremamente complicado. Se fosse Ruby, Python, PHP, ele, ele já sabia a tecnologia. Ele ia chegar só a entender nosso modelo de negócio e sair produzindo. Bom, um outro ponto muito importante: é, como o Go é uma linguagem nova, o ecossistema da linguagem. É, hoje eu tenho poucas bibliotecas no mercado. Hoje eu tenho até bastante, mas sei lá, eu quero brincar com OCR e com Go. Cara, tem um cara lá que mora na Rússia que foi e desenvolveu. Então você tem que pegar o código dele e evoluir. Ou se não existir a biblioteca, você tem que criar. Então, a escolha da tecnologia é muito nova, ou que não foi tão difundida no, no mercado, é, você tem que estar preparado para lidar com isso. Para o cara se deparar com um problema, sei lá, conexão com com MySQL, hoje existe nativo lá do Go, só que poderia não existir se eu usasse Rust, por exemplo. Eu tenho uma gama muito menos de biblioteca e eu teria que estar preparado para sentar e resolver o problema, porque eu escolhi usar aquela tecnologia. E, e no momento que a gente está é, eu sentar e trocar minha, meu case de tecnologia meu, minha suite de desenvolvimento seria um puto problema porque hoje eu já tenho APIs pública que meu cliente consome não na porn mas na nuvem eu tenho aplicativo mobile rodando e eu trocando de tecnologia teoricamente os endpoints teria que ser trocado ou não eu posso até manter fazendo rota é, proxy reverse alguma coisa mas o tempo que eu perderia o time que eu perderia para trocar essa tecnologia, ia ser muito grande. Bom, é, como eu comentei, eu atendo o pessoal da Pornhub na empresa, na, na Porn. E esse contato surgiu da venda de um site que eu vim palestrar o ano passado. O ano passado eu falei sobre um site chamado Samba Conteúdo Adulto aí. que Procura no Google Samba conteúdo adulto, vocês vão saber o que é. E há cinco meses atrás, o pessoal da Pornhub me procurou e a gente eu acabei vendendo essa empresa. Eu vou fazer um resumo muito rápido da tecnologia sobre como foi evoluindo. O site praticamente ele nasceu como um dos meus favoritos moleque, eu gostava de conteúdo adulto, consumia muito, e eu usava os favoritos para catalogar. Poderia ser qualquer conteúdo, mas no meu caso foi conteúdo adulto. Até que eu casei em fevereiro, e em março eu não achei um vídeo que eu queria consumir. E eu falei, pô, eu sou um programador de, de merda, né? eu não sei catalogar as minhas coisas. E com isso surgiu um WordPress, esse WordPress... Por que o WordPress? Né? Porque você clicou, está instalado, está pronto e você sai usando. E desse WordPress, comecei a colocar meus favoritos lá, o Google indexou, até que um dia eu cheguei em casa e cadê meu site online? Bom, ele tinha caído porque estava com muito tráfego, e para mim era um site pessoal. E eu coloquei um servidor, outro servidor, até que eu falei, pô, esse negócio está me dando custo, né? E eu sou um desenvolvedor Python, vou escrever esse negócio aqui em Python bom fui lá reescrevi tudo em Python de três servidores foi para um servidor de novo e começou a crescer crescer outro servidor outro servidor eu falei pô para mim consumir o meu conteúdo adulto que eu queria consumir está saindo caro essa, essa brincadeira né e eu fui estudar o que, que eu poderia fazer para para baratear esse negócio eu não estava nem desde o começo eu não pensei em empreender com isso para mim era uso pessoal é... Bom, resolvi fazer o site estático, porque você coloca lá num servidor HTTP, no caso era Nginx, e HTML é fácil de escalar, você coloca máquinas, e meu gargalo seria gerar esses HTML para servir. Então eu tirei o problema de servir para o meu cliente, para servir o site, e coloquei o gargalo em gerar esse site. Bom, comecei a gerar o site, consegui escalar ele super bem e tal. É, no final, ele estava com média de 55 milhões de page view dia. Então, era um site gigante. Por isso que o pessoal da, da, da Pornhub veio atrás de mim, quis comprar e tal. Bom, então, esse é um outro case aí de, de empreendedorismo. E, no final, eu estava usando o Go. Mas ele foi passando por tecnologia. É, eu tinha o poder de escolha de falar, não, vou começar com PHP porque tá, que eu clico lá, está funcionando. Pô, eu PHP já não está me servindo, por quê? Porque eu não conheço PHP e não conheço WordPress e, enfim, fui e migrei para Python. Depois de Python, eu vi que Python estava sendo gargalo pelo tempo de geração de dos HTML, não dei para Então, ele foi uma curva de, de, de evolução diferente da, da, das duas outras empresas. que eu já comecei com Go direto. Eu comecei com Go por causa desse caso que eu acabei de comentar que Go serviu excelente para a geração desse site. E por isso que eu fui para Go, porque eu falei, não, nunca mais vou usar Python, que Go para mim está nativo, como programar em Python, só que eu pensando como desenvolvedor. Quando eu me coloquei como empresário, como como um, um cara de, de, de business, eu falei, pô, esse negócio está ficando complicado para montar um time. E nesse site que foi comprado, era só eu programando. Então é muito fácil escolher a tecnologia. Eu não precisava de time. Bom, um outro caso é o Filmow.com, que é uma rede social de filmes. Vou contar uma, uma breve história do, de como foi. Né? Ele começou em 2009, o, o site, com duas pessoas de Minas Gerais, do, do interior de Minas, de Mariana, onde aconteceu aquele negócio lá que saiu lama para todo lado. É, ele começou em 2009 com um site de catalogar filmes que eu já assisti. Então, esse, essas duas pessoas, que era o Alisson e a Thaís, que hoje a Thaís é minha sócia, o Alisson não faz mais parte, é, tinham um Excel gigante lá com os filmes que eles já assistiram e filme que eles queriam assistir. Bom, disso daí eles falam: Pô, por que a gente não faz um site? A gente marca lá que eu já vi, quero ver e tal, não sei o quê. Bom, surgiu o site em 2009. É, em 2011, se eu não me engano, o meu sócio, que hoje está morando em Miami, ele comprou uma parte dessa empresa, dessa, que na real nem era empresa, era um projeto de duas pessoas. Na real, era três pessoas e ele atendia, ele tem uma agência que atende a Sony, a Disney, em filmes que vai ser lançado no Brasil. Então, tinha tudo a ver o business dele com, com o site Filmow. Ele foi e comprou uma parte desse site, ficou como sócio majoritário. E a molecada mudou para São Paulo, começou a fazer o um negócio acontecer, até então não ganhava dinheiro com o site, e quando eles receberam aquela grana, falou, porra, agora eu sou rico e vamos embora. Só que dinheiro acaba, né? Dinheiro, você começa a queimar, um dia ele vai acabar. É, quando acabou o dinheiro, eram três pessoas no começo, era o Alisson, a Thaís, se eu não me engano era o Rafael, o nome do outro cara. Quando acabou o dinheiro, o Rafael, falou, não, beleza, para mim deu, eu preciso ganhar dinheiro, eu estou fora. Bom, é normal, acontece. O cara saiu, foi trabalhar em outro lugar e continuou a Thaís e o Alisson e o, e o meu sócio, Bonfim, tentando vender, fazendo negócio, andar sozinho. Né? Só que não andava, ele tinha que ficar ejetando grana para o negócio acontecer. Só que ele ejetava dinheiro no, no site, não nas pessoas que estavam como sócio. Que isso é normal. Se, se alguém daqui pensa que investidor vai pagar para você trabalhar na sua solução, é um engano, cara. Ele vai pagar para a solução acontecer. Bom, em 2013, o, o, o Alisson, ele teve uma reflexão de vida aí, sei lá, viu uma luz e falou, porra, eu quero voltar para a minha cidade, abraçar a árvore e, e usar o Bob Marley lá. Beleza. É, foi o que ele fez. Ele vendeu a parte dele. Na época, o filmou não tinha muita grana, ele vendeu... É, por uma quantidade, eu não lembro qual o valor, e o CTO saiu. Ele era o cara de tecnologia, ele saiu fora, e em 2014, que ele saiu no final de 2013, é, o Filmou, a Thais e o Bonfim, se deparou que não tinha ninguém desenvolvendo, e o software precisava evoluir. O que, que eles fizeram? Vamos contratar freelancer, porque eu não tenho ninguém para colocar aqui. Então, eles contrataram várias pessoas para fazer várias coisas, e em dois, 2015, no começo de 2015, quando eu entrei, eu comecei a olhar o cenário com aqueles freelancers, pagando uma fortuna para aqueles caras e não entregando nada. Eu falei, Jesus, o que, que é isso, né? Eu entrei de sócio numa empresa que era para ter lucro e hoje não tem por causa da área de tecnologia. Bom, a primeira coisa foi: vamos cortar tudo esse negócio que está fazendo, deixa eu entender o cenário que a gente está e, e pensar no que a gente vai fazer novo e arrumar a casa, né? Então, foi aí a minha entrada. E, e o que eles me venderam era um cenário excelente, cara. Eu estava num momento que eu só estava com, com o, o samba conteúdo adulto, aí, que eu não quero falar o nome, e, e eu estava procurando outro business para fazer. Por quê? Porque eu me expunha muito. Eu falava muito sobre sites de conteúdo adulto, e meu medo era, e se esse negócio me dá problema? porque outros caras grandes de, desse, desse nicho não fala e eu tô falando, sabe? Pô, sei lá, vou ser preso, sei lá o que vai acontecer. Então, eu estava nesse momento de procurar outro business. E quando me fizeram a proposta para entrar no filme, eu falei, porra, casou aí, eu acho que é excelente, ainda mais uma empresa que está dando lucro. Mas na real, era para estar tá dando lucro, mas não estava gastando tecnologia. Bom, é, quando eu assumi. É, o site ficava a média de 4, 5 horas no ar e caía. Por que caía? Não sei, eu acabei de chegar, eu preciso descobrir. Bom, é, a gente na época tinha média de 250 GB de banco de dados em MySQL, era um site grande, catalogava muitos filmes e os comentários eram, eram catalogados no banco de dados também. Ainda é. Então a primeira coisa eu falei, porra, eu preciso arrumar esse cenário. Para as coisas começarem a dar sozinha e eu não ter que acessar o servidor, reiniciar esse negócio de 5 em 5, 4 em 4 horas. Bom, a primeira coisa que eu fiz foi migrar de MySQL para Postgre, que não foi um trabalho fácil. É, tive que consultar alguns amigos aí da comunidade Postgre, do que usar e tal. Eles me passaram uma, uma lib escrito em Lisp, que fazia essa migração. Só Cristo para rodar aquele negócio que eu não conseguia. E eu sentei e tive que escrever código. Escrevei, escrevi um código lá em Go, porque era a linguagem que eu gostava, para migrar de MySQL para Postgre, e fiz acontecer. É, na minha máquina, demorou média de um dia e pouco para migrar isso aí. No servidor foi 3, oh, oh, 30 minutos, se eu me engano. Então, foi a primeira coisa que a gente fez pra, nessa migração. É, bom... Outro ponto importante aí de quando eu assumi, a gente fez o site ficar responsivo, porque olhando o Analytics, 30% do meu acesso era mobile. Então, a gente reescreveu uma porrada de coisas de CSS e fez ele ficar responsivo. Bom, a gente lançou dois aplicativos. Na real, já tinha aplicativos que eram feito em Titanium, se eu não me engano, alguma coisa com embed de HTML lá. E a gente reescreveu os aplicativos nativos. Usando Java para Android e Objective-C para iOS. Então a gente teve que, que abrir a API e tal. Uh, quando, quando eu entrei, a gente tinha uma busca usando o Elasticsearch, que é um full text search. Só que foi uma empresa nessa época aí que o CTO saiu que escreveu. E quando eu olhei aquilo, tinha uma porrada de coisa que não funcionava. Um exemplo, se eu busco palavra com acento, ele não achava, porque foi indexado sem. Então, usava Elasticsearch só para falar que usava Elasticsearch. Então, a gente teve que sentar. A gente Hoje, a gente tem quatro desenvolvedores, então não sou eu sozinho. Na real, infelizmente, eu não programa. É, então, a gente reescreveu a parte de busca, da, da forma que funcionava de verdade, porque a gente precisava. E, novamente, a gente não contratou uma empresa de fora para fazer, mas a gente teve consultoria da Elastic. Pra, que é uma empresa que cuidei do Elasticsearch. Uh, e começamos a implementar uma porrada de features nova dentro do sistema. Se fosse para me implementar essas features logo que eu entrei, certeza que o sistema ia parar. Se de 4 em 4 horas, por causa do MySQL, que naquela época tinha uma porrada de problemas de arquitetura de software, não por causa do banco de dados, pode ser que o MySQL tenha problema, mas no meu caso era. Arquitetura de software em cima de um banco que não foi preparado para aquela arquitetura. É, a gente teria derrubado o sistema e nada teria acontecido. Então, no final, a gente conseguiu implementar grupo de usuário, uma porrada de coisa nova. E para conseguir melhorar o engajamento, hoje o usuário fica em média de 25 minutos dentro do site. Para quem conhece de site, o usuário um de analytics de site, o usuário ficar esse tempo é bastante coisa. É, quando, quando a gente chega numa empresa grande vem falar, não, vamos usar software livre, software livre é legal. É, a grande pergunta é, pô, mas e se eu tiver problema, a Microsoft vai me ajudar? Não, não vai. A Microsoft tem algum software livre? Pode ser que tenha. Mas o Postgre, por exemplo, ela não dá suporte. Ah, mas e a Red Hat? Dá suporte? Não, não dá. Então, é, a comunidade nesse momento é sempre bom. É, nessa migração que eu, que eu acabei de comentar, de MySQL para Postgre, se fosse para mim sentar e fazer sem consultar nenhuma empresa, cara, eu não tinha feito. Uma que eu tinha um volume de dados muito grande, para mim, no, no, no momento era um volume muito grande, que era 250 gigas, e quem me ajudou foi os caras que está sentado aí, que nem vocês. Então, eu já vinha para o aí há muito tempo, e eu sempre gostei de bater papo, sabe? Então, o que me ajudou necessariamente foi o network. Eu sentar, conhecer as pessoas certas no lugar certo, e principalmente nesse caso foi a Timbira, que é uma empresa conhecida aí pelo pelo pessoal de PostgreSQL, que me ajudou. Então, não basta você querer só usar software livre. Conheça as, conheça pessoas. Essa, esses caras que você conhecer, vocês conhecem as pessoas que estão tá do seu lado? Se você não conhece, pergunta quem ele é, pergunta o que ele faz. É, é extremamente importante conhecer pessoas. Bom, é, na descrição eu falei como que eu faço para selecionar tecnologia, né? Bom, é, existe duas visões para mim. Eu como desenvolvedor e eu como empresário. É, infelizmente, hoje eu não programo mais, mas o, a, o prazer que eu tenho de, de fazer as coisas acontecer é programar. Então, a semana que eu venho para o eu venho, sei lá, seis anos, é a semana que eu me desligo de tudo e quero conhecer pessoas novas para... Depois fazer negócio? Pode ser que sim, mas esse não é o foco. Para contribuir com projetos open source, saber o que o pessoal anda fazendo. Isso não só no Fisle, qualquer evento. Bom, na minha visão de desenvolvedor, eu vou querer usar a tecnologia nova. Eu sei que, como empresário, como. falar empresário eu acho um nome muito forte para mim, mas eu, não, eu acho que eu não sou isso, mas enfim. É, como um cara que tem empresa aí, eu sei que isso pode ser um problema. Mas eu, é legal usar tecnologia nova. Ah, vamos usar Docker, porque todo mundo está falando disso. Eu preciso usar Docker? Pode ser que não, sei lá, está na Digital DigitalOcean, que é 5 dólares, mas eu quero usar Docker. Beleza, usa, cara. É seu projeto pessoal, faz acontecer do, do, do jeito que você tem tesão. É, ontem a gente estava num, num happy hour aí, tomando cerveja, não estou bebendo, infelizmente. É, mas a gente estava falando do, do que, que motiva a. a as pessoas empreender, sabe? Porque empreender, infelizmente, é viver no risco, cara. Tem momentos que você não tem dinheiro no bolso, mas você tem empresa e tem que pagar o funcionário. Cara, dá um jeito e tem que pagar o funcionário, não tem o que fazer. Então, como desenvolvedor, você tem essa, essa possibilidade de errar, sabe? Então, faça do jeito que você gosta, sabe? Senta lá, escreve, sei lá, eu gosto de ASPNET, que nem a outra palestra foi de ASPNET, e quero fazer software livre. Cara, faz software livre em aspnet, usando mono, usando o que for, sabe? Faz o que te motiva. Uh, um grande problema que eu vejo, que hoje eu penso diferente, é o preconceito com tecnologia. Quando eu comecei lá o site de conteúdo adulto, que começou com favorites e foi para foi WordPress, eu nunca na minha vida teria usado o WordPress. Cara. Eu só usei WordPress porque porque eu não tinha tempo de programar eu queria deixar o negócio online foi em WordPress. Então, WordPress é um exemplo. Tá? Se você tem preconceito com Plone, porque você não conhece Plone, ou qualquer gestor de conteúdo, tenta sentar com um cara que conhece e você entender o, o, para que, que aquilo serve. É, principalmente Plone. Né? Tem um monte de gente que tem medo de Plone. Eu também tenho. Mesmo sendo core committer do, do Plone, eu ainda tenho medo daquilo mas eu sei o cenário que ele se encaixa, sabe? É, não adianta você querer, ah, vou reescrever um, um CMS em Go, cara, você precisa fazer isso. O Go não é feito para isso, cara. O Go é para é outra, para outro tipo de recurso, sabe? E tenta entender para que, que serve essa tecnologia, principalmente quem quer empreender, cara. É, se fazer o, o, o tem é muito legal, é bacana. Mas as empresas que estoura, que, que faz, que muda alguma coisa, é a que sai da ideia e vai para o papel, que, que, que executa aquela ideia. Então, pode ser que o WordPress te ajude. Se você tem uma empresa que trabalha, um exemplo a minha empresa, a Nuveo. Ela desenvolve em Go, só que o site é em WordPress. Para que eu vou perder tempo escrevendo um site, sendo que já tem uma solução para isso? Então, quebre, quebre esses preconceito que é extremamente importante. Bom, como, como uma visão de, de um cara que tem empresa aí, como empreendedor, é, uso o que é mais fácil. Se você tem uma pessoa no seu time que conhece PHP, faz em PHP, cara. Quando você chegar no momento que PHP não está mais servindo, aí você pensa em mudar essa tecnologia. É, eu, sou, eu gosto muito de, de. Eu gostava muito de MongoDB. MongoDB é um banco de dados que para você começar qualquer tipo de aplicação é extremamente fácil. Hoje eu não uso mais MongoDB, eu estou usando o Post com JSONB, mas por que isso hoje? Porque eu tenho poder de escolha, eu posso escolher a melhor tecnologia, o cenário que eu quero. Aí entra aqueles problemas que eu acabei de comentar, que é achar programador, achar profissional é extremamente complicado, mas eu posso escolher. Mas quem está começando um projeto começa com um jeito mais fácil o que você sabe. Se você não sabe Mongo, sabe mais faz mais Kelly. Quando o mais começar a ser um problema, aí você muda. Uma coisa importante é que não existe bala de prata. Eu falo de post, eu falo de mongo, mas um dia ele vai ser um problema. Então tenta usar o que você sabe para começar o projeto e tirar do papel. Bom, um, um outro ponto extremamente importante que eu poderia ficar falando horas e horas e horas é, é licença de software. Para quem quer empreender, isso é extremamente importante. É, existe muito software com, com a licença GNU, né, GPL. E tenha em mente que tudo que você fizer um fork para a sua empresa com, software, com licença GPL, tudo que você implementar nele você tem que devolver para a origem. Então, tenta tomar cuidado para não implementar regra de negócio dentro desse software. Ah, mas se eu fizer fork, ninguém vai saber. Mas você sabe, cara. Você é o cara que sabe, você, eticamente, vai saber que você está errado. Você não vai saber se você não lê a licença. Mas leia, é importante. Se você precisa de um software que faz X coisa, e você precisa implementar a regra de negócio em cima, Tente ir para uma licença mais livre, como uma MIT, como um BSD, alguma coisa desse tipo. Mas eu não vou focar muito nisso aqui, só toma cuidado com a licença que você vai usar do, do software livre. É, é, como eu comentei, a Tibira, aí, que é a empresa de, de, de conhecida no Brasil como, como a empresa que cuida de solução de postgre, eles foram extremamente importante para o pessoal para a empresa filmou que é que eu sou sócio e eu não teria chegado até eles eu acho tão fácil se eu não tivesse conhecido eles aqui no Fisli então faça amigos cara é extremamente importante para qualquer qualquer coisa que você está fazendo é, se você é desenvolvedor se você é um cara que empreende principalmente se você quer empreender ou está empreendendo é, sem eles vai ser extremamente complicado Eu teria gastado horas ou semanas Para chegar na solução que eu cheguei Que eu estou usando Se eu não conhecesse o Fabrício Que é um dos, dos donos aí da, da Tibira Então, aproveita que você está no Fórum Interna Internacional do Software Livre Faça networking cara Conheça pessoas é, é, até, é até bom eu comentar Que por conhecer pessoas é, empresário tem crise também, viu? Não é porque. Não, não por causa do momento do Brasil, mas. Eu não tenho meu salário na minha conta no dia 10, por exemplo. Na real, eu não tenho há dois anos e venho injetando dinheiro em, empre em três empresas. Mas. Em um momento de crise, sei lá. Foi o ano passado, sei lá que mês. foi eu Acho que foi mais ou menos essa época do ano. Eu liguei para um cara e falei, cara. Eu acho que eu não quero mais empreender, me arrume emprego, que eu estou lascado aqui, bicho. Eu não sei o que eu vou colocar na minha mesa para o meu filho almoçar amanhã. Então, mesmo se você é empresário, tem amigos, eles podem te ajudar nesse ponto também. Bom, é, como eu comentei no começo, tecnologia não é tudo. É, quando eu comecei a empreender, para mim era muito fácil. Sabe? Eu vou desenvolver um software, colocar na web, e ele vem sozinho. É simples assim. Eu sou programador, porra, eu vou fazer um software bom. Mas, infelizmente, não é assim que acontece as coisas. É, eu fiz o software, é, eu já vendi duas empresas. Uma em 2011, se eu não me engano, e outra esse ano. É, em 2008, se eu não me engano, foi quando eu comecei a primeira empresa lá, que... Eu tinha saído de um buscador grande, vocês devem saber o nome aí, e resolvi empreender. Bom, é, ainda bem que ela foi vendida, porque eu saí de uma empresa daquela para fazer uma empresa e, sei lá, ela ter quebrado, eu acho que eu seria um cara bem frustrado hoje. Mas deu certo. É, quando eu comecei, eu coloquei a solução na internet, não manjava de nada, eu fiz um software como o firmware, você conseguia usar. É, até X mega de graça lá, que era um. Era um MongoDB online que você conseguia usar, conectar a sua aplicação e boa, funcionava. É, só que, como eu não manjava de, de nada de empreender e tal, é, esse firmware começou a se tornar um problema. Porque eu não tinha nem cláusula de nada e, se, se eu não me engano, eu dava 200 megas. Mas o pessoal entrava, criava, usava os 200 megas e testava e saía fora e eu não coloquei que depois de x tempo sem usar eu apagava os dados e isso começou a me gerar um custo um custo um custo um custo que eu falei pô pera lá que esse negócio aqui tá me dando despesa de vez lucro né ele nasceu com a necessidade de um cliente que eu atendia e esse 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 dinheiro desse cliente ia para pagar o que eu usava de Amazon na época e essa esse modelo de negócio de firmware Hoje eu penso diferente. Hoje o é para mim é um, um, um marketing. Você consegue testar, brincar e tal. Mas cuidado com, com o modelo de negócio. E, e depois de quatro anos aí brincar de empreender, eu descobri que o software é só uma parte do processo. O que faz a empresa acontecer, infelizmente, é, é a parte comercial o cara que vai bater na porta do cliente e vai assinar o contrato. Sem o dinheiro você não consegue fazer o software. E sem o software você não consegue sair para vender. Então hoje, é, é, hoje, eu tenho isso como uma balança. Sabe? Não adianta eu fazer o melhor software sendo que eu não tenho cliente. Não adianta eu ter o cliente e não ter o melhor software. Então, ontem, também no bar, né, o bar é o melhor momento, cara. vai, vai para o happy hour que é legal. É, um, um rapaz que eu conheci lá, ele, a mãe dele tinha uma padaria, ele fez uma filial, começou a ganhar uma grana e falou, pô, tá legal para caramba, mas eu quero sair, eu quero ir para a área de tecnologia. e lá ele contou a história dele, eu não lembro direito, mas, mas é, ele ele já está entrando nesse mundo de tecnologia, querendo empreender, e ele sabe que o, o a venda é importante, sabe? então é legal a gente, eu um cara técnico, vocês também que com certeza tem bastante técnico aí, juntar com essas pessoas e alinhar pensamento. por isso que o é legal. Você não precisa beber, eu tô há dois meses sem beber, mas vai no bar que é bacana. É, empreender, viver de risco. E eu tive que aprender isso na prática. Quando meu dinheiro acabou, é, eu nunca tive ninguém na minha família, que, na, fa, na família da minha mãe, e do meu pai, assim, que, que empreendesse. Sem tive tio e tal, mas nunca muito próximo. E como eu comentei, dinheiro acaba. A primeira empresa que eu vendi, eu tive uma porrada de problema, aprendi para caramba lá como vender empresa. Só que um momento que eu tive que ligar para um amigo e falar, oh, não consigo mais, eu quero me arrumar um emprego que está complicado. Foi o um momento que o dinheiro acabou. Eu fui lá, queimei dinheiro. Na real, eu comecei errando. Né? Eu trouxe dinheiro pro Brasil sem declarar, comecei cheio de erro. Quando eu cheguei no Brasil, eu tinha apartamento financiado, fui lá, que o apartamento. Pô, eu quero morar em outra cidade. Fui lá, comprei apartamento e... E, ou seja, eu torrei o dinheiro. Né? Como pessoas que, que, que não conhecem de finanças recebe dinheiro e vai fazer o quê? Queimar. E com isso minimizou o meu, meu poder de escolha, né? que eu não conseguia ter mais esse poder de escolha como no começo. E comecei a errar para caramba investindo em coisa que não deveria e tal. Mas foi divertido que eu aprendi. Então, é, minimiza o máximo. Se você quer, quer empreender, minimiza o máximo o seu risco. Porque empreender, não tem como empreender sem risco. Ah, vou arrumar um investidor. O investidor ele vai colocar 100 mil, ele quer 200 mil no mínimo. Então, o seu risco aumentou, de vez de diminuir. É, como eu comentei, tem o poder de escolha. né? O poder de escolha é capital, infelizmente. É, e corra de investidor. Por que corra de investidor? O cara, ninguém rasga dinheiro. Não é possível, cara. Se alguém rasga dinheiro, precisa tratar alguma coisa aí, que o negócio não está normal. Mas, se você rasga, venha perto de mim, que eu pego para mim, e eu, depois te devolvo, não tem problema não. Mas, corra de investidor no começo do seu projeto. No começo do seu projeto, você não sabe muito bem qual é o seu mercado, você não tem cliente, você está perdido né, inicialmente. E você não sabe se sua ideia vai dar certo. Então... O risco para o empre... investidor colocar dinheiro no seu projeto é muito grande. Então, para minimizar esse risco do lado dele, ele é quer é uma porcentagem muito alta. Nessa primeira empresa que eu vendi, eu apresentei a ideia para um investidor, que era não sei o que, da OI, eu não lembro exatamente. É, OI é uma operadora de telefone, não sei se tem aqui no sul onde vocês moram. E, bom, apresentei para o cara, o cara me pediu 89% da ideia porque ele queria me ajudar. Foi porra, 89 para me ajudar. Eu acho que você está querendo me lascar com isso aí, né? E bom, enfim, eu não aceitei. Mas assim que ele ficou sabendo que eu vendi a empresa, ele me chamou para conversar. Ele falou pô, achei legal a ideia que você me deu há não sei quanto tempo. Você não quer fazer de novo? Foi agora que eu acabei de vender. Na real, você quer o dinheiro que eu acabei de vender, eu acho. Né? Mas enfim, cuidado com o investidor. O investidor tem o um momento certo. Se você tem uma empresa que você precisa de um empurrão para sair do país, do, do estado que você está, para ir para outro país. Esse é o momento do investidor. O porquê? Porque você já tem cliente no, no estado que você está, você já sabe o evaluation, já sabe o valor mais ou menos que vale a sua empresa, a sua ideia. Então, esse é o momento de conseguir investidor. Você consegue muito mais dinheiro com menos porcentagem. Bom, foi isso. Aqui está meus contatos de novo. E alguma pergunta? Tem, não, não tem. Bom, então, manda lá. Eu acho que não. Você quer vir falar aqui para o senhor? Não, acho Então, tá bom. Beleza. É, sim, é, na real eu fiz. Né? Eu tive uma época da minha vida aí, como é, empresário também em crise. Eu falei, porra, eu quero voltar para o mercado. Chega desse negócio de empreender, não tá legal. Isso daí é para quem sabe fazer, eu não sei fazer. E eu voltei para uma empresa chamada UP. É uma rede de marketing multinível e tal, não sei o quê. E eu entrei para aprender. Na real, a proposta que eu tive era para trabalhar com pentarro. E eu sou matemático, mas não manjo de Pentaho. Eu falei, porra, eu acho que pode ser um cenário legal para aprender. E dentro dessa empresa eu aprendi Pentaho, é, descobri que pentarro não servia para a solução que eles queriam, e criei um software chamado OpenMine, que é um software de BI, na ideia era para ser um software de BI, ele nasceu, só que ele já nasceu open source. Uh, bom, depois de seis meses nessa empresa, acho que não deu seis meses, eu falei, porra, eu não consigo trabalhar para os outros, esse negócio está extremamente complicado, eu quero sair e tocar esse software que eu achei muito legal. Então, o software já nasceu aberto, e ele não virou uma empresa, mas ele sempre foi um software aberto que a minha empresa prestava suporte àquele negócio. Uh, esse foi um dos, do, dos business que eu tive, e quem usou? A BMW, Red Bull, esses caras eu consegui vender. Teve um outro projeto chamado Open Mine, que foi um CMS. Isso eu já contribuía com o Plone, mas eu falei, pô, eu quero fazer um CMS, a empresa que eu estou atende Revista Cara, Portal Vírgula, e novamente é, que eu atendi essa empresa e esse software nasceu aberto. E até hoje é aberto, então eu já tive, já passei por alguns projetos que é open source, é, é free, não sei em MIT os dois, e eu ganhava dinheiro com aquilo e ele nasceu aberto. Eu acho que eu respondi. Manda lá. Que o tá. é, eu, indiretamente, quando eu criei esse, esses produtos para essas empresas, em, é, que eles usavam esse produto open source, é, é, eu aleguei para o diretor das duas empresas que a gente ia ganhar contribuição de graça, eu vou ter programador programando de graça, mas na real, desde o começo eu já sabia que eu estava mentindo. Foi para convencer o cara, porque beleza, ah, vai ter gente trabalhando de graça, vamos fazer open source. Uh, o software livre não, não, não é assim, né, nessa parte de contribuição. Né. Demora até o pessoal conhecer o negócio. Geralmente, quem faz o produto não vai, daquele projeto open source não vai escrever documentação, porque para ele está muito claro e tal. Uh, mas a, o grande, um dos grandes diferenciais é que você não tem licença. Ah, mas a licença da Microsoft é barata, eu vou ter suporte e tal. Você já ligou na Microsoft e pediu suporte? Eu já. Eu trabalhei seis meses com .NET, com VBNet na época, e a empresa precisou na época da Microsoft. A gente conseguiu falar com um cara de contas, só que na real o problema a gente não resolveu. A gente que teve que ir lá patinar e resolver o problema. Então, um dos diferenciais que eu vejo é esse. Deve ter uma porrada, mas o que eu vejo agora é isso. Desculpa. Mais alguma pergunta? Bom, obrigado. Aqui estão meus contatos. Se alguém tiver com vergonha, pode mandar por e-mail, pode falar comigo que eu respondo. E eu estou no evento aí até amanhã. Valeu, obrigado.